Hi guys, how are you? Tudo bem? Espero que vocês estejam bem no nono. Vamos iniciar uh, mais um vídeo de lançamento. Se estiver perto aí de um papel, né, de uma caneta, faça suas anotações. Caso haja alguma dúvida, vocês podem tirar comigo lá no nosso grupo, nos horários estabelecidos. Ok, galerinha? Então vamos dar sequência. That's our third class, né? É a nossa terceira aula desse assunto. A gente permanece falando de subjuntivo, né? falando do subjuntivo, ok? Como vocês já tiveram uma aula anterior, é apenas uh, um reforço daquilo que eu já falei para vocês, certo? Ainda na unidade 6, galerinha. Fazendo um reforço de uma visão uh, rápida, né? a gente tem aí na faixa amarela, nessa faixa amarela, a informação do seguinte, né? no inglês... Americano falado, né, casual, as pessoas frequentemente não usam esse, essa, esse modo, né? Não se esqueçam que a gente está falando de um modo, ok? Uh, porque pode parecer formal demais, certo? Então, o subjuntivo é um verbo, uh, é uma forma verbal específica. Nós temos ali, galerinha, né, a wish, né? Um desejo, or a uh, hypothetical not real situation, né? Uh, um desejo ou uma situação hipotética, uma situação não real, ok? Lembrando que a gente já falou uh, das conditionals, né? na conditionais vocês percebem que a gente sempre utilizaria if I were, né? Não se esqueçam, galerinha, que a gente não vai utilizar was nessa situação, ok? Vai ficar if I were neste tipo de estrutura, de modo, ok? Neste modo, nós vamos usar isso. Não pense que também a gente vai ignorar tudo que vocês aprenderam ao longo da vida até aqui, né? a gente ainda a gente nós estamos falando de coisas diferentes tanto na situação ah, condicional como vocês já estudaram lá em conditionals ah, e na forma subjuntiva a gente vai trabalhar com o verbo to be né dessa forma quando a gente estiver utilizando if ou as if ou as though ok ou Apenas o if, né? Como eu já falei para vocês, ok? Eu tô passando aqui as informações Isso que tá aí na tela é exatamente o que eu estou falando Ok, galerinha? Vamos lá Então, não se esqueçam A gente tem aí, ó, na primeira parte Que foi que eu falei de wish e hypothetical, né? A situação hipotética e desejo O verbo to be vai ficar dessa forma I wish I were rich, né? Eu queria... Que eu fosse rico, né? Embaixo, if I were you, I would buy a new car, né? Se eu fosse você, eu compraria um carro novo. If I were you, I'd look for a new job, né? Se eu fosse você, eu procuraria por um novo emprego, certo? Então, perceba que com o if e com essa situação hipotética que a gente fala de if, nessa situação de condição a gente vai utilizar o were. Porém, nós temos aí a principal ideia do que a gente está trabalhando, que é o próprio subjuntivo no presente, né? Quando a gente utiliza o verbo, a forma base dele, tá? Resumindo a informação, galera, você encontrou aí o, o as if lá embaixo, olha ali o terceiro, a terceira bolinha, as if, as though e if, sozinho, iniciando né, a, aí a frase ou dentro da estrutura, né, você já sabe que você vai utilizar o were ou o weren't, né, dependendo aí se for uma negativa. tá Galerinha, não se esqueça que pode ser uma negativa também. né Se eu é, colocasse lá uma frase para vocês completarem no final o verbo to be, mas eu colocaria a partícula not, você saberia que é para colocar o weren't, ok? Uh, então, aí neste caso você colocaria o were. Mas no geral, né? No geral aí, no present subjunctive, você simplesmente vai utilizar o verbo, os verbos, na forma base dele. né? Uh, tem três exemplos aí são três exemplos apenas utilizando uh, expressões né expressões que dão a importância ok a ênfase do que você quer falar é gente é o importante uh, advice né? uh, necessary it's necessary eu já de... lá no último vídeo vocês vão encontrar a lista né que eu já falei para vocês uma listinha com vários Possíveis expressões de importância que pode iniciar uma estrutura, né? A primeira parte da estrutura do subjuntivo, ok? Então, ali, ó, dentro do, da, da caixinha azul. The subjunctive does not use the forms am, is, are, or was, ok? Então, o subjuntivo não usa as formas am, is, are, was, não esqueçam disso galera, don't forget, for the verb to be, não vão usar essas estruturas para a forma to be não, tá galera, vai ser apenas o were, se a gente estiver falando, utilizando a palavra wish, se a gente estiver utilizando if, as though, ok galerinha, aí a gente utiliza o were, fora isso, utilizando outras expressões como it's essential, it's important, né? Como a gente está vendo no exemplo ali, ó, that clauses, né? oração com that. It's essential that the party be a success. Não é isso? Então é essencial que a festa seja um sucesso. Okay? Então vocês uh, percebam aí. Inclusive, a atenção ao that também, porque esse that ele é opcional é até aconselhável que vocês utilizem, tá? oriento que vocês utilizem, mas ele uh, é opcional nesta situação, certo? Então se também tivesse escrito es essential uh, the party be a success, também uh, não teria aí nenhum uh, problema com relação a isso, certo? Então Ali embaixo, ó, it's important that you work here today, né, é importante uh, que ele trabalhe aqui hoje. It was advised that we be aware of the rules, né, uh, foi aconselhado que nós uh, fosse, estivéssemos cientes, né, uh, das regras, né, estivéssemos cientes das regras, ok? Então, é isso que vocês precisam ter em mente, galera. Vamos a alguns exemplos, né? Para vocês, de forma prática, conseguirem visualizar melhor. Aí nós temos, ó. Olha aí um exemplo. Esta situação não é uma situação de uh, subjunctive, ok? I asked them to be quiet. Né? Eu os pedi para ficarem quietos. Passando essa ideia para o subjunctive. Olha aí. I asked them to be quiet. Né? Agora ficou. I asked that they be quiet. Ok? Então, olha aí. É, eu pedi, né? Eu pedi que eles ficassem quietos. Ok? Que eles ficassem. Olha o verbo to be aí na estrutura normal também. I asked, né? Eu pedi. Perceba que é também uma daquelas palavras. Lá no livro de vocês, no nosso primeiro vídeo também falando desse assunto. Perceba que ela é uma dessas palavras que vocês vão encontrar com frequência dentro desse modo verbal. Não é isso? Olha aí, outra situação. Usando também o asked. She asked him, né? ela, uh, ela pediu-lhe to fix. The computer, né? Ela pediu-lhe para consertar o computador. Aí passando para o subjunctive. She requested that he fix the computer. Olha aí. To fix é o verbo. Em cima perceba to fix, que é o verbo, a forma base do verbo, né? A gente está usando ali o to, porém embaixo no request... Perdão, no subjunctive a gente vai encontrar o verbo fix sem o to obviamente conforme eu já orientei vocês mas sendo a forma base dele ok olha aí it's important agora aí percebam it's important olha como está começando it's important that they be stopped at once é importante que eles sejam parados né de uma vez ou imediatamente mas At once dá essa ideia aí, ok? De, uh, de imediatamente, de uma vez, ok? Então percebam como uh, está o be aí também na forma uh, base dele. E se fosse, né? Se a gente estivesse utilizando a expressão if ou I wish, como seria? Aí sim, galerinha, aquilo que eu falei para vocês, tá? As though, as though, if, né, I wish, a gente vai utilizar o verbo to be da forma were, ok, galerinha? I wish I were taller. Eu queria, né, eu queria que eu fosse mais alto. If only he were here now, né? Quem dera, if only. Quem dera uh, que ele estivesse aqui agora. Certo, galerinha? Então é isso aí. Vou deixar para vocês essas atividades agora, tá? Uh, don't forget, essas páginas 60 e 62 que eu deixei aí em vermelho, tá? Uh, apenas para vocês não esquecerem, são. Uh, são páginas, Na verdade, são questões uh, de respostas pessoais, são atividades que não tem como a gente fazer uma correção dessa forma, né? Mas tendo alguma dúvida mesmo assim. Pode me perguntar lá pelo grupo. Vocês vão copiar essas questões que eu estou deixando aí agora para vocês. Tá? Vou ampliar aqui um pouquinho para facilitar a visualização. Certo? E uh, no um próximo vídeo de correção a gente vai fazer aí uh, a sequência dessas, dessas, dessas sentenças aí para vocês entenderem como uh, vai ficar. Ok? Porém, não deixem de fazer, galera. Pratiquem. Ok, galerinha? Então é isso. Have a great day. Bye-bye. Até o próximo vídeo.